Roda, roda essa cidade, sempre descobre um lugar bacana, descolado. Olha o que eu descobri, a Secret, Andrea Ares, ela está em Santos há 10 anos e foi verificando as necessidades do mercado, tal, o que, que tinha, o que, que não tinha, e ela, de repente, resolveu investir na cidade, montou essa loja bárbara com produtos que a gente não encontra em nenhuma outra loja. Parabéns pela ideia. Obrigada. A ideia era essa mesmo de trazer produto diferenciado, peças exclusivas, e pelo fato de eu ter oportunidade de viajar sempre, então eu tinha vontade de trazer tudo que eu vejo lá fora, eu queria trazer. Eu achava que aqui a gente precisava dar uma incrementada, trazer umas coisas diferentes. Então aí eu conversei com meus familiares, tal, a gente achou que seria legal abrir uma loja intimista, aconchegante, que as pessoas pudessem vir, se sentir à vontade. E escolher, porque não é sempre que a pessoa pode viajar e ter oportunidade de comprar alguma coisa. Ou você, às vezes, viaja e acaba não achando. Tem muitas clientes que vêm e falam, poxa, André, aqui eu viajo, vou bastante para fora, mas eu não acho o que eu acho aqui. Então, elas vêm até fazer compras para levarem para elas viajarem. Para viagem. Fazer tipo um enxovalzinho da viagem. Queria que você falasse um pouquinho da tua proposta, porque é uma loja fechada, ela está aqui na Vilaria, né, na Alfredo Pochá, 67, exatamente. E ela está aqui no primeiro andar, essas salas aqui estão super bem montadas, muito bem decoradas, o ambiente está muito gostoso mesmo, de bom gosto, né? E as araras recheadas com essas marcas aí que ela vai elencar daqui a pouco, não sei se ela vai lembrar de todas, porque são muitas, né? Você atende desde a senhora, a jovem senhora, os tamanhos maiores, menores, criança, homens, mulheres, todo mundo. Então, eu acho que, por exemplo, a mãe vem... Às vezes sente falta, quer comprar uma coisa para a filha, poxa, mas não tem essa coisa legal para minha filha. Então aqui tem. Ela pode comprar para pequena, temos coisas de bebê também. Então eu trago umas coisas que a moçada gosta muito, que é Hollister, Abercrombie. Os meninos saem do colégio, vêm aqui direto, eles vêm em turminha. Aí eu trago umas marcas Jean Seven também, que é muito legal, tem um caimento excelente. Eu trago True Religion, eu trago Armani. Então, e trago umas outras marcas também que eu vou garimpando, que eu viajo muito para os Estados Unidos, então eu vou cada hora para uma cidade, eu vou garimpando, que eu acho legal. Agora está uma moda super forte de usar polaina, que eu usei na minha época dos anos 80, sim, né? Você falou dos anos 80, você pesquisa demais, você se atualiza, tal, viaja, mas você tem aqui na loja também a Fátima, que é conhecidíssima, desde a Company, lá nos anos 80 também, anos 70, e ela conhece muito de moda, né? E tem muito bom gosto também. Olha, eu fiquei impressionado, ela me mostrou algumas peças aí diferenciadas, desde roupas de festa, o dia a dia, né? Um coquetel, enfim. E as jovens senhoras que a gente falou aqui, você tem peças também bem bacanas, é que são difíceis, né? De encontrar muitas vezes, e aqui de repente você trouxe coisas diferenciadas, atuais. Atuais, que é difícil para uma jovem senhora assim, um pouquinho mais cheinha, achar alguma coisa que esteja na moda e que sirva para ela. Então, são coisas super transadas. A mesma estampa que tem para a pessoa que é mais magra, tem para a pessoa que é um pouquinho mais cheinha, que não quer que marque muito a cintura. Então, aí tem as jeggings coloridas. Elas ficam super contentes. Eu tenho um monte delas, assim, são super queridas. Então, vocês conheceram um pouquinho da Secret, certo? Andrea Ares, tem a sua mãe Sheila que não está aqui hoje. E a Fátima aqui também, que conhece todo mundo e conhece muito de moda. Parabéns, Andrea, a loja está bárbara. Obrigada, muito obrigada. Bought down the house, the DJ turned it out, 1975.
Raul Ares é o pai da Andréa, grande incentivador dessa iniciativa, né? Olha, parabéns pela família, pela iniciativa. Vocês estão aqui há 10 anos, escolheram a cidade de Santos para morar e investir. E investir também. O pessoal aqui é muito hospitaleiro também, nos recebe muito bem. Estamos bastante satisfeitos de estar morando aqui em Santos e poder investir em alguma coisa também que dê benefício para o povo santista. Exatamente. Andréa, você não se incomodou dela ter engavetado o diploma de dentista? Não. Aí eu percebi que com o passar do tempo ela tinha algum gosto nesse sentido, que ela sempre ficava olhando a internet, acompanhando a moda todinho, fazendo pesquisa. Então nós concluímos que deveríamos abrir um comércio para ela e para minha esposa Sheila, para poder desenvolver. Então. Exatamente. E acertar em cheio, a loja está muito bonita. Muito obrigado. De muito bom gosto, muito parabéns. Obrigado. Secret. Don't turn around, baby, don't you doubt. Don't walk away, 'cause we can work it out.